Olá, estamos aqui para termos uma conversa em torno de questões relacionadas à filosofia da educação. Nessa nossa primeira apresentação, vamos falar, por exemplo, sobre a importância ou não da filosofia, o que seria filosofia, de uma maneira geral e ampla, né? Para a gente ir nos próximos vídeos, né, discutindo as várias disciplinas da filosofia e também as grandes correntes filosóficas, os grandes filósofos e a sua relação com a atividade humana denominada de educação. Em primeiro lugar, gostaria de já começar citando o livro da Marilena Chaui, Convite à Filosofia, certo? Que ela vai falar, vai falar sobre uma pergunta determinada que é para que filosofia, certo? E ela diz assim: poxa, ninguém fala para que geografia ou geologia, para que história ou sociologia, para que biologia ou psicologia, para que astronomia ou química, para que pintura, literatura, música ou dança, mas todo mundo acha muito natural perguntar para que filosofia, né? Que é uma coisa que é tida como algo que é próprio de pessoas desconectadas com a realidade, né? Que a filosofia é algo muito complexo, algo muito distante, né? Ou até de uma forma mais radical, algo que é inútil, certo? Então, como é que a gente contorna? Por onde nós começamos, né? E eu resolvi começar discutindo alguns parágrafos, certo? Do texto do Antônio Gramsci, né? Do chamado Cadernos do Cárcere. Antônio Gramsci foi um pensador italiano. Vinculado, né, ao movimento dos trabalhadores, foi fundador do Partido Comunista Italiano, foi deputado, certo? Que foi preso em 1926 pelo regime fascista de Mussolini, né? E foi a falecer em 1937 devido às condições que ele tinha no cárcere, né? Ele não morreu necessariamente no cárcere, antes dele falecer, foi retirado do cárcere. Mas já sabia que ele ia morrer, certo? No momento de sua condenação, o promotor disse o seguinte: que devemos deixar que esse cérebro deixe de funcionar por 20 anos, né? Tamanha a capacidade dele. Então, o que eu vou ler aqui são os famosos cadernos do cárcere. Quando ele, nas piores condições da prisão, né, ele era um preso político, ele conseguiu fazer uma série de anotações que até hoje tem grande influência em relação à cultura, em relação à política, em relação à filosofia, certo? E ele vai começar com uma coisa muito interessante, que, né, no chamado Caderno 11. É preciso desconstruir o preconceito muito difundido de que a filosofia é algo muito difícil pelo fato de ser a atividade intelectual própria de uma determinada categoria de cientistas especializados ou de filósofos profissionais e sistemáticos. Então, vejam que ele primeiro acha isso um preconceito, né? Como se a filosofia fosse algo especial dado a certos especialistas, a certos cientistas, e que a maioria de nós não teria acesso, né? Um acesso imediato. Aí ele continua: é preciso, portanto, demonstrar preliminarmente que todos os homens são filósofos. Olha só, isso aqui é uma frase muito importante. Então, todos nós, eu, vocês, nós somos filósofos. Então, aí ele quebra essa visão aristocrática, né, entre os eleitos, a sabedoria superior aristocrática e o resto, né, da humanidade. Então, diz que, de fato, todos nós somos filósofos. E continua: definindo os limites e as características dessa filosofia espontânea, peculiar a todo mundo. Certo? Então,
essa filosofia, todos nós somos filósofos, porque nós todos nós temos uma filosofia peculiar, espontânea. E essa, na qual está contida, né? Aí ele vai dizer, na própria linguagem, que é um conjunto de noções e de conceitos determinados, e não simplesmente de palavras gramaticalmente vazias de conteúdo. 2. No senso comum e no bom senso. 3. Na religião popular e, consequentemente, em todo o sistema de crenças, superstições, opiniões, modos de ver e de agir que se manifestam naquilo que geralmente se conhece por folclore. Então, todo ser humano é um filósofo espontâneo, porque todo ser humano tem uma linguagem, e a linguagem, né, o conteúdo da linguagem, não é algo gramaticalmente vazio, né? São noções, são conceitos sobre a realidade, sobre os valores, sobre o mundo. Segundo, né, no senso comum, esse que todos nós temos, né, uma visão geral do mundo, né, e do bom senso, né, que é uma diferente do senso comum, porque o bom senso tem uma maior coerência. Na religião popular e, consequentemente, em todos os sistemas de crenças, de superstições, de opiniões, modos de ver e de agir que se manifestam naquilo que geralmente se conhece por folclore. Então, todos são filósofos, porque todos têm linguagem, todos têm senso comum, todos desenvolvem um certo bom senso, né? E todos têm algum sistema de crença, né? Aí, depois, né? Depois que ele passa, né? Demonstra que todos nós somos filósofos, aí ele vai dar o próximo passo, que é o seguinte. Após demonstrar que todos são filósofos, ainda que a seu modo, inconscientemente, já que até mesmo na mais simples manifestação de uma atividade intelectual qualquer, na linguagem está contida uma determinada concepção do mundo. Certo? Então, tudo nós temos uma. Se nós temos uma concepção do mundo, claro, a gente não pode viver sem ter uma concepção do mundo. Nem que essa concepção do mundo não seja coerente, seja inconsciente. Mas o que norteia a nossa prática cotidiana, o nosso fazer, o nosso agir, é uma determinada concepção do mundo. Aí ele vai dizer: passa-se ao segundo momento, ao momento da crítica e da consciência. Então, ou seja, ao seguinte problema: é preferível pensar sem dito ter consciência crítica de uma maneira desagregada e ocasional? Né? Então, qual o segundo momento? O segundo momento é o momento da crítica e da consciência. Ou seja, todo mundo tem uma linguagem, todo mundo tem um sistema de crenças, todo mundo tem um senso comum, todo mundo tem um bom senso. Certo? Mas o momento da crítica e da consciência existe. Eu tenho tudo isso, mas eu tenho de maneira desagregada e ocasional. Certo? Ou seja, nós vivemos, temos uma visão de mundo, mas ela é coerente, ela é articulada, ela é racionalmente constituída, certo? Aí ele vai continuando o Gramsci, né? Participar de uma concepção do mundo imposta mecanicamente pelo ambiente exterior, ou seja, por um dos muitos grupos sociais nos quais todos estão automaticamente envolvidos, certo? Então, claro, nós nascemos em determinados grupos sociais, em determinadas regiões geográficas, em determinadas estruturas familiares, né? Convivemos, de certa maneira, em várias relações sociais, e isso vai nos constituindo em ser humano, não tem problema nenhum, né? Isso vai nos constituindo a ter uma visão de mundo, a ver as coisas de determinada forma, certo? Então, ele vai perguntar, essa é uma pergunta essencial. Aceitar isso, né? Ou é preferível elaborar a própria concepção do mundo de uma maneira consciente e crítica? E, portanto, em ligação com este trabalho do próprio cérebro, escolher a própria esfera de atividade, participar ativamente na produção da história do mundo, ser o guia de si mesmo, e não mais aceitar do exterior, passiva e servilmente, a marca da própria personalidade. Esse, segundo Gramsci, né, é um momento inaugural, né? A filosofia tem tudo a ver com pensamento crítico e consciente. Não quer dizer necessariamente que se rompa com a visão de mundo que se tenha. Apenas você tem consciência
do que é que significa essa visão do mundo. Quais são os fundamentos dessa visão do mundo? Né? Então, a crítica serve para isso, né? Para você lapidar, para você compreender qual é a sua visão do mundo. Né? No nosso caso específico, né, da atividade pedagógica, né, da praxis docente, certo? Ou seja, qual é a compreensão que eu tenho do meu fazer docente, da minha praxis docente? Né? Porque eu tenho uma visão geral do que seja dar uma aula, do que seja educar, do que seja currículo, uma coisa empiricamente que eu vou desenvolvendo, né, constantemente. Mas não necessariamente isso deva ser um pensamento racionalmente constituído, certo? Pode ser uma soma de experiências, muitas delas, às vezes, incoerentes. Aí o Grange vai continuar. Pela própria concepção do mundo, pertencemos sempre a um determinado grupo, precisamente o de todos os elementos sociais que compartilham o mesmo modo de pensar e de agir, certo? Então, nós nunca somos um ser isolado, nós somos seres sociais, né? Então, a nossa concepção de mundo, de uma maneira geral, em coordenadas gerais, é compartilhada por uma série de pessoas também. Somos conformistas de algum conformismo. Somos sempre homens massas, né? Ou homens coletivos, né? Ou mulheres massas, mulheres coletivas. O problema é o seguinte, qual é o tipo histórico de conformismo de homem massa do qual fazemos parte? Quando a concepção do mundo não é crítica e coerente, mas ocasional e desagregada, pertencemos simultaneamente a uma multiplicidade de homens-massas. Nossa própria personalidade é compósita, de uma maneira bizarra. Nela se encontram elementos dos homens das cavernas e princípios da ciência mais moderna e progressista. Preconceito de todas as fases históricas passadas, estreitamente localistas e intuições de uma futura filosofia que será própria do gênero humano, mundialmente unificado. Criticar a própria concepção do mundo, portanto, significa torná-la unitária e coerente e elevá-la até um ponto atingido pelo pensamento mundial mais evoluído. Significa também, portanto, criticar toda a filosofia até hoje existente, na medida em que ela deixou estratificações consolidadas na filosofia popular. O início da elaboração crítica é a consciência daquilo que é realmente, isto é, um conhece-te a ti mesmo, como produto do processo histórico até hoje desenvolvido, que deixou em ti uma infinidade de traços acolhidos sem análise crítica. Né? Então, isso aqui já indica alguma coisa, que a Marilena Sayle diz de outra maneira, certo? E depois será estudado e refletido com os temas mesmo, com vários filósofos de diversas correntes, certo? Nós vamos ver os filósofos gregos nas suas diversas fases, vamos ver a filosofia ocidental, né, medieval, cristã, também muito desenvolvida, certo? Vamos refletindo, vamos pegar todos os filósofos, né? Vamos refletir sobre Agostinho, né, o Santo Agostinho, São Tomás de Aquino, certo? Vamos pegar as filosofias modernas, as filosofias contemporâneas, vamos ver se a gente pega filósofos de outros continentes também. Mas o interessante é isso, né, que você necessariamente tem uma atitude filosófica. Nesse sentido aqui, é você conhecer a si mesmo. Ou seja, você se perguntar quais são os fundamentos dentro dos quais você pensa, você tem sua visão de mundo. E geralmente a nossa visão do mundo, como ele diz aqui, é compósita. O que é uma coisa compósita? São vários elementos, vários valores, certo? Que são produtos históricos e sociais que vão se acumulando empiricamente de geração em geração. E o senso comum, o dia a dia, o cotidiano, não nos permite perguntar de onde vem, para onde vai, para que serve, qual o sentido, o que significa, certo? E é isso que os filósofos, né, em tese, fazem, independente das suas correntes filosóficas, certo? Então, é isso que ele está colocando aqui, né? Pertencemos simultaneamente a uma multiplicidade de homens massa, nossa própria personalidade é compósita, de uma maneira bizarra, né? Ela se encontra elementos, e aí vai, né? Tantos elementos arcaicos, conservadores limitados, como os elementos progressistas, né? Certo? Então, um exemplo interessante, né? Nós temos naqueles, o que aconteceu há um tempo atrás, né? Aquele exército islâmico,
certo? Que você que causou o terror lá na Síria, certo? O que é que ele fez? Ele tinha pessoas com habilidades científicas superiores, né? Tinham físicos, tinham químicos, tinham biólogos, tinham médicos, e ao mesmo tempo defendiam posições que não são as posições, vamos dizer, gerais, né, do islamismo do mundo muçulmano, certo? Tinha uma visão fundamentalista da religião islâmica, certo? Então, quem não concordasse com ele tinha que ser eliminado, inclusive vários muçulmanos que não concordavam, né? Então, de outras correntes, eles também eliminavam, ok? Então, por quê? Então, eles tinham visões de um mundo que misturavam a visão medieval do mundo árabe, uma visão reacionária, uma visão machista, né, entre outras coisas, e ao mesmo tempo sabiam transformar um celular numa bomba. Certo? Olha só, certo? Ok. Então, eles não se perguntavam e aceitavam e fazer pergunta naquela estrutura de pensamento de coletividade, ter dúvidas, né? Ou inquirir por qual o sentido daquilo, já era o sinal de que era um elemento que era já um inimigo. Certo? Então, é por isso que é importante a filosofia nesse sentido, né? A filosofia tem como fundamento, quando a filosofia questiona, quando a filosofia vai atrás, quando a filosofia critica, não tem necessariamente a tendência à destruição, né? E ao niilismo, né? Construir uma vida sem sentido, não. Quer fundamentar a visão de mundo, para que ela não seja incoerente. Então, na visão do Gramsci, a gente tem que procurar aprimorar sempre uma visão de mundo que seja unitária e coerente, né? Unitária no sentido geral, tá certo? Não é unitária de ter um pensamento único, certo? E aqui ele vai dizer aqui, uma coisa mas depois, né? A própria concepção do mundo responde a determinados problemas colocados pela realidade, que são bem determinados e originais em sua atualidade. Como é possível pensar o presente, um presente bem determinado, com um pensamento elaborado em face de problemas de um passado frequentemente bastante remoto e superado? Né? Então, quer dizer, nós respondemos às vezes os problemas atuais com concepções que são atuais ou não? O que é que significa isso? Ok? Então, é nesse sentido que a gente inicia essa nossa caminhada pelo mundo da filosofia, pela reflexão filosófica, certo? A Marilena Sauri vai dizer uma coisa interessante aqui, né, no convite à filosofia. Ela vai tentar definir assim, o que é uma atitude crítica, né? Porque geralmente pensa-se que, sentido vulgar, né? Até do senso comum, você criticar é você falar mal pejorativamente de alguém ou de alguma ideia, não respeitar a posição dos outros, né? E a Marilena Sauri vai dizer o seguinte: a primeira característica da atitude filosófica é negativa. Isto é, um dizer não ao senso comum, aos preconceitos, aos prejuízos, aos fatos e às ideias da experiência cotidiana, ao que todo mundo diz e pensa, ao estabelecido. A segunda característica da atitude filosófica é positiva, isto é uma interrogação sobre o que são as coisas, as ideias, os fatos, as situações, os comportamentos, os valores, nós mesmos. É também uma interrogação sobre o porquê disso tudo e de nós. E uma interrogação sobre como tudo isso é assim e não de outra maneira. O que é? Por que é? Como é? Essas são indagações fundamentais da atitude filosófica. A face negativa e a face positiva da atitude filosófica constituem o que chamamos de atitude crítica e pensamento crítico. Então, essa é a essência do pensamento crítico, né? Que é a pergunta muito perigosa, né? Por quê, como, para quê, em que sentido, certo? Então, é isso que nós iremos desenvolver, relacionado de maneira específica para a educação, né? Essa atividade humana que se desenvolve com a própria sociedade humana e que tem como função social principal formar indivíduos para a sociedade. Né? Que a sociedade é contraditória, a formação também é contraditória. Certo? Então, como é que isso se dá, como é que isso se deu e como é que isso se realiza hoje na nossa sociedade? Certo? Então, o objetivo, mais do que
dá um elenco de filosofias, dá um elenco de correntes filosóficas, é constituir, né, no decorrer desse processo de formação, de autoformação, é constituir sujeitos autônomos que realmente têm uma postura, uma atitude filosófica, certo? Que tem esses dois elementos, né? O negativo e o positivo, né? No sentido de fundamentar, de tornar coerente, de tornar unitária a sua praxis social, sua atividade social, sua atividade docente, né? Ou sua atividade na sociedade que vivemos, certo? Então, ficamos por aqui e até ao nosso próximo vídeo.